ZYA 250. TV em Tempo. Uma emissora do Grupo Ramã Neves de Comunicação. Rodoviários fazem nova paralisação surpresa e prejudicam 20 mil pessoas em três zonas de Manaus. Polícia investiga a morte de vendedor assassinado a facadas na Zona Norte. Ministro das Cidades e prefeito de Manaus assinam contrato para a construção de moradias na capital. Folhão morre depois de se envolver em briga durante banda de carnaval. E no esporte, novo técnico do Nacional assume com o desafio de vencer próximo jogo pela Copa do Brasil. O Jornal em Tempo desta segunda-feira já está no ar. Boa tarde. A semana começou com mais uma paralisação surpresa dos rodoviários. É a quinta este ano. Dessa vez, 20 mil pessoas foram prejudicadas em três zonas da capital. Motoristas e cobradores de duas empresas foram impedidos de deixar as garagens. Quem precisava chegar cedo ao trabalho reclamou bastante. 430 passou aí, não parou para ninguém, que não cabia mais ninguém nele. É superlotada e passa direto. A gente fica aqui até não saber a hora que passa outro. Essa empresa sair é um ônibus velho, é uns cacareco. Toda vez acontece isso com a gente, estamos chegando atrasado no trabalho. Esse homem saiu cedo de casa para entregar currículo, mas foi surpreendido com a paralisação. Eu estou pretendendo lá para BR-174, quilômetro 8, vir entregar uns currículos lá. Até agora o ônibus ainda não chegou ainda. Motoristas e cobradores das empresas Açaí Transportes e São Pedro não saíram das garagens durante a madrugada e as primeiras horas da manhã, por determinação do Sindicato dos Rodoviários, deixando sem ônibus as zonas norte, oeste e centro-oeste da capital. Mais uma vez, quem foi penalizado com a paralisação foi o usuário do transporte público. Segundo o Sinetran, 20 mil pessoas foram prejudicadas. Sem nenhuma intervenção da justiça, essa foi a quinta paralisação surpresa dos rodoviários só esse ano. Fica difícil, né? A gente fica aqui na parada esperando, com boa vontade, e quando passa é lotado e não para. É complicado. A São Pedro opera com 21 linhas nas zonas oeste e centro-oeste. E a Açaí atua com 18 linhas na zona norte. O Sinetran informou que vai acionar a justiça. E a segunda-feira foi quente em algumas áreas da capital. A temperatura passou dos 35 graus. Mas não se engane, viu? A previsão de chuvas continua acima da média devido ao fenômeno Laninha, que aumenta a concentração de nuvens na região amazônica. Céu aberto, sol forte. A maior parte do dia foi assim, mas a previsão para este mês é de chuva, segundo o INMET. Normalmente já estamos no período chuvoso, né? E como a Laninha está atuando, né, então os volumes devem ser maiores. Então, por exemplo, em áreas perigosas, assim, tipo deslizamento, essas coisas, essas áreas de risco, né, deve ter mais atenção. A água fria do Oceano Pacífico causa nuvens carregadas na Amazônia. É o fenômeno Laninha. Hoje, o nível do Rio Negro está com 22 metros e 91 centímetros. Na mesma data do ano passado, alcançou 24,42. A diferença é de 1 metro e 51. O nível do Negro geralmente atinge o ápice em junho. É que nesse intervalo, as águas das chuvas da Amazônia de outros países ainda estão descendo e levam meses até chegar aqui no estado. Está chovendo também muito na região amazônica internacional, vamos dizer assim, né? Fora da região do território nacional, onde as chuvas estão com grandes volumes e essa água, né, ela vai chegar ainda nos rios brasileiros, né, e por consequência aqui na Amazônia. Manaus teve, em janeiro, chuvas abaixo da média. Mas em outros pontos do estado, elas estiveram acima, como no sul e sudoeste do Amazonas. A meteorologia aponta que dias como o de hoje vão ser raros daqui para frente. Os eleitores de Novo Aripuanã, no interior do estado, foram às urnas nesse domingo escolher um novo prefeito em uma disputa acirrada. O anterior teve o mandato cassado. A repórter Priscila Mello traz as informações sobre o candidato eleito.
O novo prefeito Jocione Souza, do PSDB, foi eleito com 4.404 votos. A eleição tampão no município de Novo Aripuanã foi determinada pelo Tribunal Superior Eleitoral no ano passado, em outubro, quando o registro de candidatura do prefeito eleito em 2016, Aminadab Santana, do PSD, foi rejeitada. O novo prefeito, Jocione Souza, já foi secretário municipal e também vereador. Essa foi a terceira vez que ele tentou a candidatura. Quem ficou em segundo lugar foi Júnior Peixoto, do PMDB, com 47% dos votos válidos. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Priscila. E a polícia prendeu em Quari, no sábado, o último envolvido na morte da britânica Emma Kelty, assassinada em setembro do ano passado, quando fazia uma expedição de caiaque pelo rio Amazonas. Erimar Ferreira, de 27 anos, é irmão de outros dois suspeitos que já foram presos. De acordo com as investigações, ele foi o responsável pela venda dos objetos furtados da inglesa. Erimar vai responder por receptação, associação criminosa e por corrupção de menores. Ao todo, 7 pessoas são acusadas de envolvimento na morte da britânica. Daqui a pouco, Prefeitura e Ministério das Cidades assinam um contrato para a construção de 500 moradias na capital. Voltamos já.